CO2 emitido na atmosfera é hoje o maior responsável pelo aquecimento global em curso. Com isso, o reflorestamento é um dos caminhos para restabelecermos o equilíbrio natural do planeta. O Hospital Santa Paula fez uma análise criteriosa das fontes de emissão de carbono e do consumo de energia elétrica e de gás em suas dependências. O estudo apontou que a totalidade de gases emitidos pelo hospital durante um ano foi de aproximadamente 400 toneladas. Para compensar parte dessa emissão, o Santa Paula estipulou o plantio de 1.200 árvores. São mais de 50 espécies diferentes originárias da Mata Atlântica, com o objetivo de minimizar o CO2 emitido a cada ano de funcionamento do hospital. Assim, o Santa Paula pretende diminuir continuamente a emissão de gases responsáveis pelo efeito estufa nos próximos anos. O Hospital Santa Paula é o idealizador do projeto e o primeiro hospital privado brasileiro a manter uma iniciativa deste tipo, capaz de beneficiar não só os colaboradores, como toda a população. A iniciativa já atingiu a meta, plantando as árvores em área de preservação ambiental permanente. Para garantir a preservação das árvores, foi firmado um termo de compromisso pelo proprietário da área rural onde foram plantadas as mudas. Para divulgar a iniciativa, o hospital elaborou material informativo que ajuda a conscientizar as pessoas sobre a importância das ações tomadas e, como consequência, envolver a todos de forma efetiva em torno da preservação ao meio ambiente. Dentro do hospital foi montada uma árvore estilizada. Cada colaborador recebeu uma folha para ser colada junto ao tronco da árvore, que ganha volume e se completa. Com mais de 800 folhas, a árvore símbolo foi montada em menos de 48 horas. Isso demonstra o envolvimento e a participação de todos em torno do projeto. Além disso, foi desenvolvida uma maquete ilustrativa do bosque, situada na recepção principal do hospital. Para representar e perpetuar o Bosque Sustentável Santa Paula, o artista plástico Rox Rezende desenvolveu uma árvore de ferro com a estrutura no jardim principal do Hospital Santa Paula. As árvores começaram a ser plantadas em março de 2011 e cada colaborador tem em suas mãos um certificado de propriedade de sua árvore e o local em que ela foi plantada. O Bosque Sustentável Santa Paula fica na cidade de Porto Feliz, interior paulista, e conta com uma área de 7.000 metros quadrados. Com a iniciativa, 50% dos gases emitidos pelo hospital no último ano já foram compensados. Uma empresa sustentável quer dizer uma empresa que modifica processos com o intuito primordial de preservar a vida humana no planeta Terra e tem como consequência a diminuição de custos, ou seja, ela promove a sustentabilidade do meio ambiente e a sua própria sustentabilidade financeira. Quero fazer um agradecimento aos nossos colaboradores do Hospital Santa Paula pela aderência aos nossos programas. E queria lembrar a todos de que o planeta Terra existe há milhões de anos e a nossa humanidade existe há milhares de anos. Precisamos da ajuda de todos, do engajamento de toda a sociedade para evitar maiores desequilíbrios ao meio ambiente e nós possamos deixar um planeta sustentável para as próximas gerações. Hospital Santa Paula, onde menos é mais. Responsabilidade ambiental.